embora naquela porta ali. Tomara que não tenha nenhum antifurri por aqui. Belo martelo. Valeu. Fiz, Gabi se explodiu. Tem uma ventilação aqui. Será que é seguro entrar? Claro que sim. Vai logo. Finalmente encontrei vocês. Vocês viram Blue? Que foi? Eu tava perdido, você sabe, né? Esse lugar é muito grande. Gente, bora sair daqui, né? Vai que dá alguma coisa de errado. Os antifurris estão testando ainda, eu acho. O que que esse botão faz? Sai de perto. Isso é tão bonito. Aonde eu tô? Uma chave. Redrum? Como assim, Redrum? Pera, Redrum ao contrário é mãe. E mãe significa... Abu! É, mas lo que assustou ela! Abu! E mãe significa... assassinato. Isso não deve ser nada demais. Né? Lugar proibido. Você, que chegou a este lugar, ouça bem, não tente abrir isso, não há chave para esta fechadura. Não existe poder que irá quebrar este selo. O que está dentro não é destinado a olhos mortais. Gente, socorro. Sou eu. Gente, sou eu. Pera. Eles estão imitando vozes agora? Porque você está aqui, e a sua voz está lá. Espera. Para onde você está indo? Finalmente achei você. Aonde você estava? Eu fui teleportado para um quarto. Depois teleportei para cá de novo. E eu achei essa chave. Gente, socorro. Sou eu. Gente, socorro. Sou eu. Meu Deus, ele precisa de ajuda. Já estou indo, Blue. Mas que antifurris merdas, hein? Me tira daqui, por favor. Mas como? Espera, se aquele é o Blue, quem é você? Droga. Eles descobriram o meu plano. Alô? Mandem todos para onde o Blue está preso.